Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem. Então, hoje vim aqui no AP para ver como é que estava. E aí, estou aqui agora limpando a churrasqueira. Gente, eu não sei o que fizeram com a churrasqueira, que mancharam a churrasqueira toda. Eu, com tanto cuidado com a churrasqueira, eu acho que na hora de assar a carne, o pessoal não retirou a tampa que cobre aqui a churrasqueira, e aí manchou a churrasqueira toda, queimou, na verdade. Aqui, ó, toda queimada a tampa. Assaram carne com a churrasqueira tampada. Eu acho que a aguinha da carne, sangue, queimou. Tô aqui tentando limpar, mas vai ficar 100% não. Thank you.
churrasqueira limpa.